Ano da oração, mês das vocações e Semana Nacional da Família, na pauta da Rede Vida. A boa notícia no JCTV com Luiz Antônio Monteiro. Paz e bem. 2024 é o ano da oração. Agosto é o mês das vocações. A semana de 11 a 17 de agosto é a Semana Nacional da Família. O tema escolhido pela Comissão Episcopal para a Vida e a Família da CNBB para o ano de 2024 é Família e Amizade, em sintonia com a campanha da Fraternidade deste ano. Amizade, uma forma de vida com sabor de Evangelho. A oração, a vocação e a comunhão num tempo aglutinador para todo batizado. Dom Bruno Elizari Versari, bispo eleito de Ponta Grossa, no Paraná, e presidente da Comissão Episcopal para a Vida e a Família da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, tem motivado todas as regionais brasileiras para acolher a Semana Nacional da Família. Que possam fazer um momento de alegria e de convivência aí na sua comunidade. É a frase de Dom Bruno. Luiz Antônio Monteiro para a Rede Vida. Paz e bem.